boa noite a todos. Foi uma parceria que começou de brincadeira, eu com o Pedro Reinaldo, tomando cerveja no, bar, no antigo bar do Pachola. Está hoje aí, 15 anos, essa coisa maravilhosa, que é a banda do Machite, o bloco do Pachola. Olá, boa noite para todo mundo, né? Primeiramente, apesar de estão precisando de chuva, né? Mas hoje o tempo está ajudando pra gente, e hoje estão comemorando 15 anos de bloco e banda. O Bloco Pachola foi fundado há 17 anos, numa brincadeira, né? Fizemos no bar do Pachola. Aí deu certo, né? Essa a co-irmã, a banda e o Bloco do Pachola. Graças a Deus, nós estamos fazendo 15 anos para essa alegria da família cambuense. O repertório da banda, praticamente no mundo, são aquelas marchas de samba tradicionais, porque a banda do Machite foi inspirada nas bandas de carnaval do Rio de Janeiro, principalmente a banda de Ipanema, que é a nossa grande inspiradora. A banda e o bloco do Pachola é uma coisa simples e popular, com apenas uma faixa na frente, com nossas rainhas maravilhosas e o povo atrás se divertindo e agradecendo a alegria que o povo de Cambuí tem. Sim, esse ano a gente resolveu fazer uma comissão de frente com representantes da banda do Machite do Bloco do Pachola para modificar alguma coisinha, sair alguma coisinha diferente. Quero agradecer muito ao povo cambuense, quero agradecer muito ao pessoal da banda que nos ajuda a gente, tá? Um abraço a todos e venha divertir com a gente no ano que vem. É, na verdade, por comemorar 15 anos do Bloco do Pachola e a banda do Machite, essa nova gestão decidiu apoiar totalmente. Então todas as necessidades que eles precisaram, que eles quiseram, a gente cumpriu. Bom, e só para terminar, o acerto que foi da gente montar a banda do Machite, o Bloco do Pachola, e hoje pelo Brasil inteiro, principalmente no Rio, São Paulo, Campinas, os blocos e as bandas estão explodindo para todo lugar. A gente vira pela televisão, as bandas e os blocos estão atraindo milhares de foliões. Então, Cambuí acertou dessa escolha.
ainda quer ouvir o povo aqui, vai! No gabinete e na cama, sim. Ou então, no bola preta, chupador! Quem não chora não ama, segura meu bem, a chupeta! No gabinete e na cama, ou então, no bola preta! Mamãe, eu quero, mamãe, eu quero, mamãe, eu quero, mamãe, dá chupeta, dá chupeta, dá chupeta pro bebê na chuva. Dá menino do meu coração, pega a mamadeira e entra no bordão. Eu tenho uma irmã que se chama Ana, de tanto que são olhos já...